Tenha calma. Como? Tá só com você. Como? Calma, filha, calma. Meu Deus, filha. Calma, amor. Me manda a fotinha dela, mãe. Quer ver a fotinha dela? Tá com xixi. Mamãe, tá, tá. Calma, filha, calma. Deixa eu falar com a sua mãe. Pode, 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 pode. Pronto, pode, amor, pode. Ô, vida. Ô, meu. Me acordaram, né, pai? Ô, pai. Pronto, filho, calma. Calma, meu. Calma. Ai, meu Deus. Ô, amor. Ponte, ponte. Deixa eu dormir. É, a mãe vai limpar o umbiguinho dela, calma. A mãe vai limpar o umbiguinho. A mãe vai passar assim. É, a mãe vai limpar o umbiguinho dela. É, não precisa falar, é. Ponte, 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 ponte. Ponte. Calma, calma. Vou chorar, né? Chorar, né? Ponte, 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 ponte. Só pra ganhar Tite, né? Né, amor? Quer ganhar pra ganhar Tite? Pega o Tite. Pronto, chega de filmar, mano. Chega de filmar.